Você costuma ter muitos pesadelos? Já se perguntou o que eles poderiam significar? Algumas pessoas acreditam que temos pesadelos quando algo está nos incomodando, seja a preocupação com a realização de alguma prova, a insegurança em um relacionamento ou talvez o estresse com o trabalho. De acordo com Freud, o pai da psicanálise, nossos sonhos não são apenas fruto de nossa imaginação. Ele escreveu um livro chamado A Interpretação dos Sonhos. E lá ele defende que cada sonho e pesadelo é interpretável e possível de encontrar sentido. Bom, nessa teoria existem dois tipos de sonhos, os recorrentes pessoais e os recorrentes gerais. O primeiro é do tipo de sonho que se repete às vezes e pode representar alguns traumas e medos que levamos durante toda a nossa vida, mas ainda não superamos. Esse tipo de sonho é específico e só você tem. O segundo tipo representa os sonhos mais comuns para a maioria das pessoas e são nesses que se encontram mais sentido. Esses sonhos costumam representar nossos medos mais primitivos, por isso eles surgem em forma de pesadelos. É sobre eles que iremos falar aqui hoje. Mesmo que Freud nos ajude a entender o significado desses sonhos recorrentes, a história de cada pessoa pode fazer muita diferença na hora de interpretá-los. Por isso, descubra agora 6 pesadelos mais comuns e seus significados. Número 1. Cair ou se afogar. Você já sonhou alguma vez que estava caminhando tranquilamente quando, de repente, você tropeçou e caiu em um buraco? Ou então já sonhou que estava caindo do alto de um prédio ou de uma montanha e sentiu aquele desespero da morte iminente? Ah, e tem um que ainda é pior. Você já sonhou que estava se afogando e não conseguia alcançar a superfície, por mais que se esforçasse? É horrível ter esse tipo de sonho. Eu sei. Segundo Freud, ter pesadelos assim significa que você está passando por situações de muito estresse, ou então você está enfrentando momentos difíceis. Se você buscar formas de relaxar sua mente, os sonhos tensos poderão até diminuir. Número 2. Perseguição. Você tenta correr. Faz força para conseguir se mover e por mais que você tente, mal consegue sair do lugar. Então, chega a pior parte do sonho, quando você percebe que alguém ou alguma coisa está vindo na sua direção. E não é coisa boa. Esse tipo de pesadelo é muito comum e costuma acontecer quando estamos incomodados ou perturbados com alguma coisa. Ter pesadelos em que você está sendo perseguido significa uma resposta do seu corpo a um sentimento de fuga, principalmente quando você está confrontando algum medo na sua vida. A forma como você reage no sonho, tentando se livrar do perigo, representa a maneira como você reagiria a esse problema na realidade. Número 3. Gritar e a voz não sair. Tem algo mais desesperador do que você estar em uma situação de perigo e não conseguir gritar para pedir socorro? Ou pior, não conseguir emitir nenhum som, principalmente quando você precisa avisar alguém que está correndo perigo? Ter pesadelos assim, além de serem muito agonizantes, significam que você está passando por situações de impotência e incapacidade. Por exemplo, se você sofre humilhações no seu trabalho sempre, mas não pode pedir demissão e nem processar a pessoa que faz isso, porque depende desse emprego para se sustentar. Número 4. Estar nu em público. Esse tipo de pesadelo é muito, mas é muito comum. Você está em um lugar público, como no seu colégio ou no shopping, e de repente você percebe que está completamente nu e várias pessoas ao seu redor estão te olhando. Você ficaria com vergonha ou continuaria caminhando despreocupado pelo local? Bom, Freud disse que esse tipo de sonho está ligado à autoestima e que as roupas funcionam como uma camuflagem de nossa personalidade, principalmente quando temos algo a esconder sobre nós ou quando não nos sentimos confiantes para tornar esse fato público. Se você não se sentir incomodado em ficar nu na frente de outras pessoas durante seu sonho,
significa que você não tem nada a esconder e tem confiança em relação a si mesmo. Agora, se você guarda algo dentro de você e sente a necessidade de esconder dos outros, então esse tipo de sonho deve ser bastante recorrente. Número 5. Sentir dor ou sonhar com a morte. Quando sonhamos com a morte, muitas pessoas dizem que alguém próximo irá morrer, ou até mesmo eu ou você que teve esse sonho. Por mais difícil que seja lidar com a morte nos sonhos, na maioria dos casos, significa uma forte mudança está acontecendo. E é nesse momento da sua vida que você mais sente o desejo de mudar seu posicionamento e começar de novo. Se você sonhar que está machucado, geralmente, quando você leva uma picada de aranha ou de cobra, isso significa que você está vivendo um momento de grande indefesa. Ter pesadelos em que um ente querido morre representa o medo que você tem de perder essa pessoa. Número 6. Ficar preso. Você já sonhou que estava em um labirinto? Ou em algum lugar em que você desconhecia a saída e por mais voltas e voltas que desse, não conseguia sair desse lugar? O sentimento de impotência e medo surgem rapidamente e o desespero começa então. Como sair dali? Além de Freud, outros autores que estudam os sonhos afirmam que esse tipo de pesadelo representa as situações em nossa vida que nos fazem sentir presos, sejam as relações pessoais, familiares ou profissionais. Por exemplo, se você estiver vivendo um momento de muita pressão, talvez porque precisa passar no vestibular e todo mundo está em cima de você, esse tipo de pesadelo é um aviso para que você entenda as preocupações que estão te incomodando e que precisam ser resolvidas. Tá aí, esperamos que você tenha gostado do vídeo de hoje e te aguardo na próxima.